E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre longo prazo. Vou falar sobre meta diária, vou falar sobre ganhos e perdas, vou falar sobre consistência. Tudo isso em um único vídeo. E eu trouxe uma coisa especial, né? Um quadro para exemplificar um pouco melhor para vocês. Então fica comigo até o final do vídeo que vocês vão entender melhor o que é que eu tô falando, beleza? Aproveita e se inscreve no canal se ainda não tiver inscrito, clica no botão vermelho inscrever-se. Deixa o like no vídeo também, deixa o gostei, muito importante você deixar o feedback, né, para que para todos os conteúdos do canal, beleza? Então vamos lá. Eu tava no Instagram, né, eu sigo muitas pessoas, muitos tips, muitos apostadores por lá, e tem um cara que se chama Carlos Pulga. Ele trabalha na RTB e ele tem um quadro, né? Eu vi num vídeo lá que ele postou. Que ele tem um quadro que ele colocava no dia as unidades que ele ganhou, as unidades que ele perdeu e se ele não tivesse apostado, ele não colocava nada. E eu achei muito bacana aquilo, né, para trazer para vocês registrar um mês todo de aposta e no final do mês trazer esse vídeo para vocês para explicar com detalhes aí como é que funciona todas essas questões. Muita gente tem dúvida, né? De como é essa questão de quantas apostas fazer, de quantas, qual a média de unidades que um apostador tem. Então, é basicamente isso que é o tema desse vídeo. Aqui é o quadro, né? Não sei se vai dar para ver, não sei se vai dar focado, mas aqui, por exemplo, agosto, né? Eu estou gravando esse vídeo aqui em agosto, dia 31 de agosto, último dia do mês. Provavelmente eu não faça nenhuma aposta, mas é aqui, ó. No primeiro dia, né, o mês começou no sábado, eu perdi uma unidade. E aí eu já comecei o mês perdendo, né? Para quem não sabe o que é unidade, cara, a gente divide a banca em 50 unidades, 50 partes e vai apostando uma unidade, duas unidades a cada jogo. Entradas individuais. É basicamente isso que é basicamente assim que funciona as apostas esportivas, né? E é que vocês vão ver, ó, verde, a cor verde é quando eu ganhei, a cor vermelha é quando eu perdi, o tracinho preto é quando eu não fiz a aposta. E aqui preto, você pode ver que tem preto, é ganhas, né? Apostas ganhas. É porque minha canetinha verde, eu perdi ela. Tava de mudança, mudei para essa casa nova aqui. E aí acabei perdendo a canetinha verde. Mas aqui, ó, é dia que eu ganhei, ganhei, não fiz nada, ganhei e ganhei também. E aqui em vermelho os dias que eu perdi. Então note, né? Já comecei o dia mal. E aí muita gente acredita que tem que terminar o dia ganhando. Só que não é bem assim, cara. Você tem que aproveitar as oportunidades que o dia é mostrar para você. Se tem jogos para apostar, você vai lá e aposta naquilo que você vê valor. Se não viu valor, você não faz nada. Você nota aqui, ó, que tive vários dias que eu não fiz aposta nenhuma. Né? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O dia tem 31 dias no mês, né? 8 dias eu não fiz nada. E inclusive eu passei uma sequência de 1, 2, 3, 4, 4 dias sem fazer uma única aposta, simplesmente porque eu não vi valor nos jogos. Então é essa dica que eu queria deixar para vocês, que vocês já pegam aí no início, né? Que não é todo dia que a gente faz aposta, principalmente se você define quais competições que você vai trabalhar com futebol brasileiro. Eu trabalho só com futebol brasileiro, trabalho com as grandes ligas, Série A, Série B. Então, eu vou analisar os jogos da Série A e Série B. Uma rodada tem 10 jogos, eu não vou fazer aposta nos 10 jogos, vou fazer aposta em 1, 2, 3, 4 no máximo. E aí é basicamente isso aqui que é o resultado das nossas apostas durante o mês, beleza? Então, note, né, que eu perdi no primeiro dia, no segundo dia eu já recuperei, tal foi. E aí, quando chegou aqui, ó, no dia 9, olha só o red que eu tomei, né? 2,60 unidades. Foi um dia duro pra mim. Quase 3 unidades perdidas. E aí, o que acontece? Muita gente chega lá no dia seguinte, ou até no mesmo dia mesmo, já quer recuperar a aposta, né? O cara que não tem um controle emocional muito bem definido, o cara, ele sofre emocionalmente, né? Quem é apostador com uma certa experiência, ele também sofre, só que ele sofre muito menos e ele aprende a lidar com essa dor emocional, né? Quando a gente toma um red no finalzinho, quando a gente toma red de virada, esse tipo de coisa acaba acontecendo muito com os apostadores, só que o cara que é iniciante, ele não sabe lidar com isso, então ele acaba ficando muito frustrado. Cara, isso aqui não me abalou nada, né? Esse 2,60 unidades que eu acabei perdendo aqui nesse dia. Tanto é que no segundo dia eu fui tranquilo aqui, ó.
Se eu tivesse me abalado, eu não tinha nem feito a aposta que eu teria tido um head maior, porque eu ia forçar muita bet. Só que eu fui lá, vi o que eu tinha valor e aproveitei. Olha só, recuperei, tive um dia melhor. O melhor dia do mês foi quando eu tive um dia pior. Então é aquela coisa, né? Às vezes a gente sofre, às vezes a gente tem algumas dificuldades, mas isso serve como experiência. E aí a gente acaba sabendo lidar com esses altos e baixos com muito mais tranquilidade quando a gente tem uma visão de longo prazo muito definida. E assim foi os dias do mês, né? Se vocês verem aqui, eu vou contar os dias que eu fiquei no green e os dias que eu fiquei no red, né? Fiquei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Foram 14 dias de green, 8 dias que eu não fiz aposta nenhuma e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 8 dias de red. Então isso aqui foi basicamente meu resultado aqui no mês de agosto. E isso aqui é uma prova de que o resultado vem a longo prazo. Muita gente quer, já no primeiro dia, todos os dias, querer ganhar uma bolada logo de cara. Só que o trabalho é bem devagarzinho, cara. É de grão em grão mesmo, que aí no final do mês você tem lá seu resultado. No final de 3 meses você tem lá seu resultado. No final de 1 ano você tem lá seu resultado, que você vai ter as apostas como renda extra. E aí vai sacar esse valor para fazer um investimento para você, para pagar uma conta. Isso é muito importante para que a gente possa se sentir motivado fazendo apostas esportivas e cada vez mais buscando melhores resultados, beleza? E é basicamente isso, né? Tem dia que eu não aposto porque não adianta forçar a bet. E às vezes a melhor aposta é simplesmente não fazer nada, né? Muita gente é muito apegada a jogos grandes, quer colocar dinheiro em jogos grandes. Só que é justamente esse que a gente evita apostar. E é isso aí, essa dica que eu queria passar para vocês. Lembrando que o resultado que eu tenho, eu faço mercado asiático, eu trabalho com limites altos de aposta, né? Ano passado eu até fazia limites baixos, só que esse ano eu tô fazendo só today bet, só aposta no dia dos jogos, quando as odds já estão estabilizadas, quando os limites já estão bem altos, porque são justamente essas apostas que eu mando para os sindicatos, né? Que eu trabalho com investidores. Então eu não trabalho com abertura, eu não trabalho com FIFA, eu não trabalho com escanteios. São competições que a gente consegue ter uma lucratividade melhor, né? Então, essa é a minha pegada mais com limites altos, um trabalho um pouco mais profissional. E esse aqui é o saldo do final do mês, né? 12,93 unidades. Foram 12,90, quase 13 unidades, se vocês forem ver lá no meu blog aberto. Vão ver que isso aqui é basicamente o mesmo resultado que está aqui nessa tabelinha. É o que está lá no meu blog aberto, é o que está nas minhas planilhas de resultados também. E essa foi o vídeo de hoje, né? Eu queria compartilhar com vocês essa experiência que eu acabei tendo com esse quadro. Mas para exemplificar para vocês aí, talvez eu nem continue fazendo isso aqui, porque dá uma preguiça, né? Eu já tenho que mandar a aposta no blog aberto, já tenho que fazer a aposta no sindicato, já tenho que mandar na planilha, e aí ainda tem que preencher esse quadrinho aqui. Às vezes eu acabo esquecendo. Beleza? Mas é isso. Foco no longo prazo. Às vezes é melhor não fazer nada e também de grão em grão aí você vai crescendo sua banca e mesmo que tenha um head alto, você tem que ter tranquilidade porque você não pode se deixar abalar, beleza? Ficam esses ensinamentos aí no vídeo. Se você tem uma experiência parecida, deixa nos comentários, se tem alguma dúvida, alguma sugestão também, deixa aí nos comentários para gerar um debate aqui embaixo, a gente gerar uma conversa bacana. E lembra-se de compartilhar esse vídeo com seus amigos também, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo.